Oi, pessoal, tudo bem? Eu tô gravando uma série de vídeos em que eu te mostro como ir super bem em cada uma das competências do ENEM, para que você tenha um checklist em que consiga gabaritar todas as competências que o avaliador utiliza para corrigir o teu texto e assim consiga ter uma ótima nota na sua redação. Nós já falamos das quatro primeiras e chegamos agora na quinta competência. Que é a proposta de intervenção. Eu não vou te explicar nesse vídeo como fazer uma proposta de intervenção, porque a gente já teve essa aula aqui no canal e lá eu te mostro exatamente como estruturar essa proposta de intervenção. Se você não viu essa aula ainda, corre lá, clica aqui no card e dá uma olhadinha nessa aula para depois voltar aqui. Agora eu vou te dar algumas dicas que normalmente acabam atrapalhando ali a nossa proposta de intervenção e fazem com que a gente não tire os 200 pontos possíveis. A primeira coisa que muita gente acha que precisa salvar o mundo, ter uma proposta que seja muito diferente, que seja muito criativa, o que não é verdade. Se a gente olhar o material utilizado pelos avaliadores para avaliar a nossa redação, que é esse daqui, a gente vai observar que o que é necessário para ter 200 pontos na competência 5? Cinco elementos válidos. Quais são esses cinco elementos válidos? Como eu já te expliquei lá na aula, são esses cinco aqui ação, agente, efeito, modo e detalhamento. Lá eu já te mostro como fazer. Qual que é a questão? Muitas vezes a gente se preocupa em fazer diversas propostas. E aí eu já vou te dizer uma coisa. De maneira geral, uma proposta é suficiente. Com uma proposta, se ela tiver os cinco elementos, você já consegue ter os 200 pontos. Mas claro, se essa proposta se relacionou só com um dos teus parágrafos, né? Por exemplo, num parágrafo tu falou uma questão de meio ambiente e na outra de economia. E a tua proposta só lida com uma questão de economia, vai parecer que você esqueceu o outro parágrafo. Nesse caso, você vai ter que trazer duas propostas. Uma delas precisa estar completa com os cinco elementos. porque O corretor do ENEM, ele é instruído a corrigir a Apenas uma proposta de intervenção por texto, a que estiver mais completa. E aí o que, que acontece? Quando a gente coloca duas propostas, é comum que o que, que os candidatos façam? Eles acabam fazendo uma proposta com três dos elementos e outra proposta com outros três elementos que não tinham aqui. Por exemplo, ele colocou duas ações diferentes. Numa vai ter o detalhamento e o modo, na outra vai ter o efeito e o agente. No total, ele tem os cinco elementos, mas eles estão divididos em duas ações. Isso não pode ocorrer, por quê? Porque, daí, o corretor vai considerar. Duas propostas de intervenção e vai corrigir só uma. E aí você vai ter 120 pontos, né? De três elementos e não os 200 que você pode ter. Então, qual, que eu, qual que é a dica que eu te dou? O único elemento que pode se relacionar com qualquer um é o detalhamento. Todos esses outros precisam se relacionar com a ação. Então, sempre parta a sua proposta da ação. Se pergunte o que que eu preciso fazer para minimizar esse problema. Essa vai ser a sua ação. Segura ela aqui para pensar todos os outros elementos com base nela. Então vai lá, pensei o que fazer a minha ação. E aí eu me pergunto quem vai fazer, que vai ser o meu agente. Me pergunto para que, que isso vai ser feito, para que que essa ação vai ser feita, que vai ser o meu efeito. Me pergunto como essa ação vai ser realizada para ter o meu modo? Todos esses três elementos precisam se relacionar com a ação. Então, pega a tua ação e pergunta quem vai fazer essa ação, como essa ação vai ser feita e para que essa ação vai ser feita. Assim, você já garante quatro elementos. Depois você vai pensar nos detalhamentos que podem se referir a qualquer um dos outros elementos. Eu já te mostrei também naquela aula como fazer detalhamento. Mas se tu ainda tiver alguma dúvida sobre a proposta de intervenção, ou sobre o detalhamento, por exemplo, como fazer? Comenta aqui embaixo. Assim a gente responde para vocês ou até grava vídeos novos para que vocês fiquem tranquilos e consigam aí super bem no ENEM, tirar uma ótima nota na redação. Então, não esquece também de curtir o vídeo e se inscrever no canal. Eu já dei aula de todas as outras competências e você pode ir lá dar uma olhadinha. Eu te espero na próxima aula.